E aí galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo, né, pro canal. Anda por aqui, Nicole, anda. Tem mais o meu sobrinho. Esse menino feio aqui, ó. E vamos ali ver se encontra umas madeiras para fazer a fogueira de São Pedro, né? No dia 27. Vamos ver se tem, né? Para no dia tá no ponto. Anda por aqui, anda por aqui. A moto aí. Acho difícil, viu, encontrar. Tinha ali, mais na frente, uns pau. O pai disse que viu. Era ali na frente que o pai disse que tinha. Sol se pondo. Devagar pra não cair, hein? Com a moto. Vem pra cá, Nicole. Ah, tá aí. Aqui, ó, os pau. Aqui. Aqui. Vai dar certo, ó. A botinha é muito, ó. Filma aqui, segura aqui, Samuel. Filma aqui. Vou mostrar ali. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ó, o beijo da pistão, Nicole. Vem pra cá, bem aqui. As duas. Tá bom, vai dar certo. Cadê uma fogueira maior do que a outra? Ali. Pronto, também sei disso, essa fogueira aqui. Essa madeira aí. Pois pronto, né? A madeira da fogueira já tá aí. Vamos pra casa, né? Vamos pra casa? Pois pronto, galera. Se não vier um esperto e levar, né? Vai dar bem certinho para um dia 27 fazer a fogueira. E assar uma carne. Dessa vez vai dar certo para assar. Isso, pronto, né? Aproveitei aí para... Hoje não ia ter vídeo. Valeu aí pela companhia mais uma vez.